gravar aqui. Queria que você falasse aqui como é que tá a situação aqui do banco. Muito quente, né? Queria que você falasse aí como... Teu foi problema aqui no ar-condicionado, foi? Teu problema aí, foi? Problema? É eles que desligam, rapaz. Eles que desligam mesmo? Não sei se ele está suado.